Boa noite, pessoal. Tudo bom? Oi, Marcelo. Oi, Carla. Oi, Pedro, tudo bem? Oi, Ah, são as outras pessoas. Oi, Tudo bem, Pedro, tudo bom? Patrícia? Boa Como é que noite. tá? Eu tô ao contrário? Acho que eu tô. Você tá ao contrário, você tá de lado. Pô, que eu tô tentando botar meu celular aqui de um jeito pra apoiar ele, mas tá difícil. Vamos lá. Acho que agora eu consegui. Ó, ó. Acho que agora foi. Agora você tá Só. certo. Pronto. É o mundo do Só que acho que sua futuro conexão tá 2.0. falhando, Pedro. Deixa eu ver se eu consigo. Boa noite, Eduardo. Boa noite, Carla. Vai ficar salvo, Eduardo. Toda live fica salva no IGTV. Melhorou agora? Agora Um pouco melhorou. melhor? Agora eu tô te vendo todinho, Pedro. Ah, show! Sou professor do Linda. estado também, então tô gravando videoaula, tô acostumada a lidar com essas coisas. Você tá dando aula no estado? Tô, não, quer dizer, dando aula não, né? Tô falando com as paredes, porque a desigualdade social é gigantesca e quase nenhum aluno meu tem acesso à internet, né? Então, atualmente eu tenho feito o meu possível, gravado videoaula, falado com os alunos no Zap, essas coisas assim que a gente consegue. Então, complicado nessa questão de dar aula remotamente para adolescentes e crianças, né? Eu acho assim muito, eu como educadora, né, como pedagoga, eu tenho um posicionamento contrário ao ensino remoto para educação básica. Eu acho que para ensino fundamental chega a ser uma violência até, sabe? Você Não, para colocar uma ensino criança de fundamental nem 8 anos fala. em frente ao computador. Pera, a gente tem que dar um tempinho para deixar as pessoas entrarem. Ah, tudo bem. Eu não tô, eu tô de quarentena, Eu né? tô Não te ouvindo, tô. não, Pedro. Eu acho que. Ih, alô? Funcionou? Ainda Oi. não. Eu Vou acho que tentar. deu uma falha no teu microfone. Tenta, de repente, Pedro, sem o fone, pela experiência que eu tô tendo aqui, quando o pessoal fala sem o fone, fica melhor. Fica melhor? Botei sem o fone agora. Normalmente é, porque o microfone do fone às vezes dá interrupções e acaba perdendo o conteúdo da pessoa. Ah, show. Viu? Tu Então, você já é. estava falando que você está dando aula, você está fazendo aula remota, né? Tô dando aula EAD, né, na rede pública, e é muito complicado. Para o ensino fundamental, eu concordo 100% com você. O ensino fundamental é uma maldade você fazer isso com as crianças. Para o ensino médio, eu vejo que são dois formatos de educação que, assim, se elas se complementassem, ia ser muito, muito melhor, né? Se você tivesse uma vasta gama de opções para o aluno poder estudar quando, onde, de que maneira, inclusive presencialmente. Só que, né, do jeito que tá, não tem como. Tem como. Não. O EAD, as pessoas confundem, né, Pedro, muito EAD com ensino remoto, com aulas remotas, que EAD é uma modalidade de ensino prevista em lei. Ela tem um Exatamente. projeto pedagógico próprio, ela é toda desenhada para aquela forma de ensinar. É você gravar aulas do nada, sem um planejamento anterior, não é EAD, né? E aí tem uma galera que está surfando na onda de criticar EAD. Por conta das aulas remotas que têm surgido. Né? Mas é um equívoco, merece até um debate próprio. Até, inclusive, a Luana Araújo, que é doutoranda da Faculdade de Direito, ela vai falar um pouquinho sobre isso na sexta-feira aqui. Ela está Olha que estudando pessoas com deficiência, direito de pessoas com deficiência, e vai abordar essa questão, né? Na sexta-feira. Né? A gente vai poder falar mais. eu acho que tem vantagens e desvantagens. Por exemplo, eu tenho muitos alunos que, de determinada maneira, gostam do esquema EAD porque eles podem assistir os vídeos nos horários que são mais cômodos para eles, podem pausar, rebobinar.
mas ao mesmo tempo sem o suporte de um professor ali para ajudar, para tirar qualquer dúvida, entendeu? Não funcionam tão bem isoladamente um do outro. Principalmente do jeito que a Secretaria de Educação tem cobrado da gente, que é aula no meeting, ao vivo, na frente de ninguém, né? Porque são raríssimas as pessoas que entram. Se nós ainda tivéssemos mais possibilidade de podermos fazer uma aula mais livre, gravar vídeos até, investir mais num projeto mais longo. Só que, como foi tudo meio feito às pressas também, simplesmente não tem projeto nenhum. Tá todo mundo perdido. Eu, os diretores. Não, aí também tem a questão da preparação, formação docente para esse tipo de atividade, né? E o professor, ele tem uma capacitação, tanto formação continuada como formação inicial, para o ensino presencial. Quando a gente vai trabalhar com o ensino à distância, a gente busca uma outra formação, né? Eu fiz uns cursos do Estado mesmo, que ele mesmo ofereceu ferramentas tecnológicas no ensino, algumas coisas assim que me deram uma norteada, né? Mas por enquanto é um aprendizado tanto para mim quanto para os alunos. Verdade, está sendo um aprendizado forçado para todo mundo, né, Pedro? Essa situação. Acho que agora, assim, já deu 5, a gente pode começar. Deu um tempinho, okay. É só entrar, beleza? Bom, ó, vou me apresentar para quem não me conhece. Olá, todo mundo. Sejam todos bem-vindos. Boa noite para todos. Meu nome é Patrícia Silva. Eu sou funcionária do Gabinete da Direção. Trabalho com a professora Suzana de Castro, que é a nossa atual diretora. Eu estou aqui hoje para apresentar mais uma live da nossa série Minha Pesquisa em 40 Minutos. O objetivo dessa série é apresentar pesquisas de alunos de pós-graduação dos nossos três programas de pós que temos em fixo, que é o Programa de Pós-Graduação em Filosofia, o Programa de Pós-Graduação em Lógica e Metafísica e o Programa de Graduação de Pós-Graduação em Sociologia e Antropologia. E o convidado de hoje é o aluno do PPGF, Pedro Menezes, que está fazendo mestrado, né, no PPGF, e o título de sua pesquisa é Quando Digo Fronteira é para Não Dizer Brasil, Anzaldúa e Derrida. Muito obrigada, Pedro, por aceitar o nosso convite. Obrigada a você por ter aceitado. Com seu aceite, com a sua alegria em aceitar. E eu amo muito seu orientador. Seu orientador, assim, é uma das pessoas mais especiais que eu conheci no IFIX. Adoro Rafael Lobo. Inclusive, com um pouquinho que eu sei de dar, eu aprendi com ele em dois cursos que eu fiz com a parte dele. Agora, Anza Lua foi completamente novidade. Eu tive que jogar no Google para saber quem é. A Anzaldu é mais desconhecida mesmo, mas assim, desconhecida porque a gente tem um racismo epistêmico gigantesco, né? Principalmente com os autores latinos. A gente quase não lê América Latina, quase não lê nada disso. Então, os autores mexicanos, então, que ainda costumam orbitar essa questão dos Estados Unidos, ou seja, eles são apagados quando vão para os Estados Unidos e apagados de novo quando os Estados Unidos exportam eles aqui para a gente. Eles somem duas vezes no texto, né? Mas Anzaldúa está por detrás do texto de muita gente importante. Você tem, hoje em dia, o grupo de estudos subalternos sul-asiáticos, que o Omi Baba, a Spivak, o Hatansi, toda essa galera faz parte, que todo mundo fala da Anzaldúa e do conceito de fronteira dela. E o Kihano também fala muito, a Maria Lugones também fala muito da Anzaldúa. E no final, até a Donna Haraway, que está super famosa, né, por causa do Manifesto Ciborgue e tal, vai dizer que a consciência de ciborgue, que ela, o conceito de consciência de ciborgue que ela usa, na verdade é copiado da consciência mestiza, que é o conceito que a Anzaldúa utiliza. O nome do livro dela. Antes de começar a desenvolver já a sua pesquisa, eu queria começar perguntando, né, porque eu estou vendo que a gente vai ter muito assunto para falar. Eu tenho que começar para fazer. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre a sua trajetória acadêmica, onde você cursou a graduação, se você fez pesquisa antes. Bem, então,
Eu, que nem muita gente, né? Eu sou do antigo ensino médio, né? Na minha época não tinha nem nono ano, no ensino fundamental, nem nada disso. Eu entrei na faculdade antes do Enem, eu ainda fiz vestibular, né? Eu tô preso no IFIX há 8 anos. Eu entrei lá e só me deixaram sair agora por causa da quarentena também. Aí. Preso. É. Ai, meu Deus, caiu aqui. Pronto. Então, eu fiz a minha graduação e fiz o mestrado no IFIX. Eu moro em Madureira, na Zona Norte, então também não foi uma graduação muito fácil. Eu tive que trabalhar a minha graduação inteira, de todos os empregos que você pode imaginar na vida, desde operador de telemarketing da NET, a garçom, já trabalhei recepcionista de hotel, já fiz um monte de coisas. Eu trabalhei a minha graduação inteira, o que também me levou a atrasar um bocado se graduar. Mas se ainda tem algum graduando assistindo isso, fiquem tranquilos, porque olha só, eu levei 6 anos para me formar, mas pelo menos, ó, empregado, já fiz o mestrado. Não é o fim do mundo, meu povo. Não surtem também com as precariedades da vida. Dá para dar um jeito. Durante como você trabalhava, então você não chegou a ter essa experiência com pesquisa, né, Pedro? Não tive. Não tive experiência com pesquisa. Eu tentei muito, inclusive, mas o ambiente acadêmico é um ambiente um pouco muito restrito, né? Ele é bem difícil de você conseguir entrar nele. E também, assim, obviamente eu sempre tive privilégios por ser homem, branco e tudo mais, eu sempre fui de determinada maneira mais notado no ambiente, mas eu nunca consegui, por virtude de trabalho e todas essas coisas também, fazer pesquisa. E como é que o que te motivou a seguir a carreira acadêmica, a entrar no mestrado, numa pós-graduação? Ah, bem, eu gosto um pouco do Sócrates, né? Eu acho que a gente tem que zelar um pouquinho pelo conhecimento, que uma vez que a gente descobriu que não sabe de nada, fica impossível não continuar buscando mais, né? Não continuar pesquisando. Isso enquanto uma primeira vocação, né? Uma vocação mais filosófica, sei lá, por assim dizer, um olhar mais filosófico. E segundo também, porque. Opa, calma aí que vai cair aqui. Pera aí, oh, voltou. E segundo também, né? Me levou a ter uma vocação mais acadêmica é um motivo político, né? Eu acho que quem não tem um motivo político para estudar, talvez não esteja estudando muito bem, seja o que for que você está estudando. Então, também eu via muita desigualdade, não no campo material e físico, não precisa nem falar, né? Mas eu via também muita desigualdade filosófica, muitos autores que não eram trabalhados, muitos conceitos que, enquanto a gente ficava lá discutindo a estética kantiana, não que a estética kantiana também não possa ser trabalhada politicamente, não estou ofendendo nenhum kantiano por aí, mas havia uma determinada justiça que eu acho que a filosofia pode contribuir para fazer. Você sentiu uma urgência de investigar uma temática, não é, Pedro? E por esse. Eu senti uma urgência de investigar uma temática e eu também tentei aproveitar um pouco do meu privilégio branco para poder falar dentro dos espaços da branquitude, que o espaço acadêmico é um dos maiores espaços da branquitude, a outros brancos também, entendeu? Então, de nenhuma maneira, principalmente que a gente vai entrar na pesquisa agora em vários temas, temas de gênero, temas raciais, temas de classe. Em nenhum momento eu quis me portar ou tentei me portar como porta-voz ou nada disso, entendeu? O que eu quero, na realidade, é tentar abrir esse espaço branco, né, para tudo que ele possa ser. Porque hoje em dia eu vejo muitas pessoas dizendo que tem que ter o fim da escola, principalmente muito Foucaultiano, dizendo que a escola é só opressão e etc. E aí eu fico pensando, né, será que se a gente não eliminar esse rastro de branquitude e abrir a escola para todas as possibilidades que ela possa ser, a gente talvez não possa ainda ver algo de bom nisso? Entendi. Então,
Pedro, agora vamos tentar entrar já um pouquinho já na sua pesquisa. Quais os objetivos que você estabeleceu de pesquisa? Quais são as perguntas que você está buscando responder? Aí você pode dar um overview para a gente do seu trabalho, por favor. Ah, claro. Não, eu divido a minha pesquisa em duas, né? A própria dissertação também é dividida em duas. É uma primeira parte sobre arquitetura, olha só que loucura, e uma segunda parte sobre cultura. Porque aí eu relaciono um pouco a cidade e a questão cultural, né? Porque fronteira, ela é um conceito arquitetônico, no final das contas. Assim como fundamento, assim como centro, então, e periferia, né, que eu também é uma outra palavra que eu gosto de usar muito na minha dissertação. Às vezes eu falo margem para puxar o saco do Derrida, mas eu até evito. Eu gosto mesmo é do fronteira, que é o termo da Anza Aldua. Aí tem uma primeira parte que é sobre arquitetura e uma segunda parte que é sobre, posso dizer assim, talvez o design ou a arquitetura da cultura. A gente tende a ver a cultura muito enquanto preservação do seu próprio ser e muito muito pouco a cultura enquanto uma coisa dinâmica e de determinada maneira indeterminada, né? Problemática. Melhor do que indeterminada é problemática. Quando você olha, você não consegue definir muito bem sem ter um problema, sem ter uma pulga atrás da orelha. Por isso que esse problemático e indeterminado ficam próximos aí. Entendi. Então, se você está estudando fronteiras de cultura, isso é a versão cultural. Isso, no tema geral, eu trabalho isso, as fronteiras culturais, que a gente possa chamar. Principalmente por causa do livro da Anza Aldua. E como é que você chegou, né, nos dois filósofos para decidir a fazer a abordagem de pesquisa nessa temática? Por que você escolheu Derrida e Anza Aldua? Então, o Derrida. Eu sempre estudei com o Haddock, né? Já há muitos anos que eu estudo Derrida com ele, mesmo não tendo feito nenhuma pesquisa, iniciação científica nem nada. Eu assistia às aulas, conversava e etc. Eu estudei bastante Derrida durante a minha graduação. E aí, a Anza Aldua, eu cheguei por mim mesmo, por minha vontade, porque na academia você não vai ter isso, não. Hoje em dia talvez esteja mudando, né? Mas. E eu gostei muito dos dois, porque os dois utilizam metáforas muito próximas, que é a metáfora da fronteira, que a Anza Aldua usa, enquanto que o Derrida usa essa coisa da margem, ou do estar à beira, né, à beira da civilização, estar nas margens, né, ou ser marginal. O que que significa esse movimento de marginalização? E o outro ponto é que a Anza Aldua. O nome do livro dela é A Fronteira, ou então A Nova Mestiça. E o Derrida já é um cara que vai se considerar o mestiço também, de em termos diferentes, por ele ser franco-magrebino, né? Ele é francês-argelino. Judeu, nasceu na Argélia e tal, depois mudou para a França e etc. Então, os dois articulam uma espécie de entrelugar da identidade, que não é nem de pertencimento total, nem de completamente exterioridade. Anza Aldua, por exemplo, ela é lésbica queer, então ela fala dos problemas dela de ser aceita pela sua própria cultura e etc. E essa espécie, esse traço de união que tem, né, que é o hífen, que tem latino-americano, franco-magrebino, esse traço de união que, na verdade, nós usamos normalmente. Aí eu já estou pegando o Kabenguele, Kabengele. Munanga, lá no Rediscutindo a Mestiçagem no Brasil. Que normalmente a gente usa esse traço de união, e a gente usa a palavra mestiço no Brasil, para apaziguar um problema, para dar um cala-boca. Quando a gente fala, ah, minha avó era preta, eu também sou mestiço, ou qualquer coisa dessas, nós falamos isso para calar conflitos raciais. Enquanto que esses autores, principalmente Anza Aldua, tentam trazer esse conflito para problematizar a cultura. Em vez de você invisibilizar os conflitos, você traz eles mais à tona. Você mostra como que a cultura, né, é problemática e como que ela não é pura, como que ela
não tem um sotaque correto, uma pronúncia correta, como que a cultura não pode ser dita igual a si mesma, a partir desse lugar que é a fronteira e do seu habitante, que no caso é a mestiza para Anzaldúa. A Anzaldúa, pelo pouco que eu li, né, como eu te disse antes, eu conheci através de você, ela se denominava chicana, né, porque ela fez parte do movimento chicano, que ela nasceu ali na fronteira Estados Unidos-México, né, É, então ela Tijuana. acabou, pelo que eu compreendi, ela não tinha uma identidade construída, já que ela se relacionava muito com muita proximidade entre as duas culturas e não conseguiu, não conseguia identificar com uma ou outra e acabou representando uma nova, né? Entendi. Você não acha ali que essa nomeação de chicana não seria exatamente uma nova identidade e criaria outras fronteiras, por exemplo? Então, eu tenho tipo, eu entendo um pouco essa noção de que uma nova identidade, tanto que ela traz até um nome, né, The New Mestiça, nova mestiça, e aí pode ter essa impressão de uma nova identidade. Só que o problema é que é uma identidade que nunca se fecha, porque em vez de evidenciar a coerência interna que ela tem, ela evidencia o dissenso. O dissenso racial, o dissenso de gênero, o dissenso de classe. Ela não tenta mostrar que uma sociedade tem uma determinada cosmovisão única. É um pouco também o que o Bembê fala no sobre a pós-colônia, uma questão de você não ter exatamente uma visão única, né, dentro da pós-colônia. Nesse livro On the Post-Colony, sobre a pós-colônia, o Bembê vai falar, por exemplo, do problemático lugar da mãe e da irmã dentro da fraternidade. Ou então, por exemplo, que é um pouco que a Spivak que fala sobre pode o subalterno falar, a mulher dentro do movimento de identificação indiano não tinha voz, tanto que ela era queimada quando o marido morria, que é esse todo o drama do pode o subalterno falar, né? Que os ingleses proibiram queimar as viúvas vivas quando o marido morria. E aí os indianos começaram a reclamar isso como um movimento de identidade nacional. E aí a Spivak que vai falar, pô, ninguém está escutando as mulheres. O subalterno não pode falar. Então, qualquer homogeneidade da cultura, qualquer aparência de coerência da cultura, só tem essa aparência por causa de uma imposição unilateral do poder, que é o que o Bembê fala lá no On the Post-Colony. Tanto que ele chama isso de commandment, que é literalmente comando militar, que são os conceitos para eles, são literalmente comandos militares, né? Você basicamente tem uma hierarquia que vem de cima para baixo. Então, esse efervescência cultural que essa galera cria é para tentar mostrar que não tem essa coerência, essa homogeneidade, mas que na verdade a cultura é extremamente conflituosa. A cultura ela pode, inclusive, acabar, né, com os nossos conceitos de progresso. Por exemplo, a gente pode dizer que uma cultura não está progredindo. É uma coisa maluca, né, a gente dizer isso. Como que a gente pode falar esse tipo de coisa? Mas isso evidencia o quão ela pode confundir as nossas noções de progresso, as nossas noções de modernidade. Existe somente uma modernidade? Ou cada cultura tem a sua evolução por uma árvore de caminhos diferentes. Então, uma cultura deve permanecer sempre ali autóctone, ou existe um determinado movimento de contágio e contaminação? Eu trago muito para pensar o caso brasileiro, que a gente ainda nem chegou no Brasil, né? A gente está só na fronteira. No caso brasileiro, eu trabalho muito com a Lélia Gonzalez, com a noção de pretoguês que ela tem. De como que a noção de pretoguês mostra que nunca houve um português, né, autêntico, um português autóctone. Eu vou citar aqui a piada que ela faz, porque eu acho essa piada genial dela, né? Que bunda vem do Kikongo, da bunda, né? A palavra bunda. Então, o português não tem nem bunda nem desbunde, que a Lélia fala, que se não houvesse a influência das culturas
dos diversos países de África ou dos diversos países de, ou das diversas populações diaspóricas, a gente não ia ter o português. Tanto que ela propõe a mudança de nome para pretoguês, que mais uma vez fere a autenticidade da pronúncia correta, daquela pessoa cheia de pompa que acha que existe uma cultura pura. Você, eu estou aqui pensando que você falou no começo, do, justificando o uso do Derrida quanto da Anzaldúa, foi questão de fronteira, ela fala em fronteira e ele fala em margem. E ela fala em mestiçagem, do mestiço, né, da mestiça. Você não acha interessante que ele, quando ele tenta abordar essa questão da ele ser Magrebino, é Magrebe que é o deserto. Do Magrebe, ele não usa mestiço e ela usa, porque ela está na fronteira Estados Unidos-México, mas ele está numa fronteira França e África, que ele poderia usar, que ele é um termo de mestiço também, se denominar enquanto mestiço. Será que isso teria alguma influência por ele estar tá na Europa ou se ter origem francesa? Então, o Derrida, ele não vai usar a palavra mestiço, eu acredito, porque para ele a mestiçagem talvez implique na junção de. É que nem. Eu fiz uma pesquisa muito grande sobre a historiografia do termo mestiço no Brasil. Passei pelo Cabangelê, passei por um monte de gente. E voltei até os eugenistas da década de 20, né? Lá da escola baiana de medicina, então você tem o Roquette Pinto, você tem um monte de gente, agora que eu não vou ficar citando o nome de otário aqui, não. Então, o que que acontece? Muitos deles, como por exemplo o Silvio Romero, ele. Você tem um nome só. O Silvio Romero, ele vai falar que o que que acontece? Que você, quando tem a mestiçagem, você. Que é o famoso mito do encontro das três raças, né? Essa baboseira toda para afirmar no final, só dizendo agora no início que eu esqueci de dizer. A conclusão da minha tese é de que democracia racial é uma completa baboseira, de que nunca existiu, nunca haverá democracia racial, isso daí é uma completa estupidez você falar isso. Mito das três raças não existe. E é justamente para se contrapor a essa noção tradicional de mestiçagem, que visa, almeja, né, invisibilizar e apagar a diferença interna da cultura. Que eu trago esses outros dois autores, Anzaldú e o Derrida. Então, por exemplo, o Silvio Romero vai dizer lá que no encontro das três raças, né, cada um contribuiu com uma coisa e virou o brasileiro. E aí o que que acontece? O Derrida evita talvez falar mestiço porque ele não gostaria de ver isso como simplesmente o somatório de identidades. Como se as identidades já estivessem dadas prontas e você só o que fez foi uma mistura delas. Às vezes uma mistura até quantificável, né? Ah, eu tenho tantos por cento de ascendência europeia ou tantos por cento de ascendência de sei lá o quê. Então a palavra mestiça, mestiço, principalmente no português, traz muito essa ideia de mistura que não problematiza. Tanto não problematiza, né, que o Gilberto Freire vai falar que lá no, não é no Casagrande, é no O Mundo que o Português Criou, que é o pior livro dele. Se você tiver a oportunidade de ler, passa reto, não lê. É terrível, do início ao fim. Uma frase que ele diz lá é que depois de Jesus Cristo, só o Império Português fez mais pela confraternização dos povos. Vê se isso é verbo para se usar, é palavra, confraternização, sendo que foi uma série de violências, estupros, bombas, guerras coloniais. Não houve confraternização, né? Não, você não tem uma mistura apaziguada. E a noção de mestiço, eu acho que para o Derrida pode trazer um pouco dessa noção de mistura apaziguada. Para o Não só Derrida, apaziguada, como. Perdão. é porque pelo que você fala, pelo pouco que eu li sobre ela parece já carregar uma teorização muito vindo de uma certa militância, uma reflexão social mais dura e mais local do que o Derrida, né? Parece que ela está envolvida
numa mobilização social, e os pensamentos dela são frutos muito disso, né? Da vivência que ela tinha naquele local, que não deve ter sido nada fácil. Né? Nada fácil. De uma mulher com essa origem étnica social. É, a Anza Aldua, eu amo muito ela de paixão. Ela morreu muito recentemente, morreu 2000 e pouco, eu acho. É, ela se dizia ticana. Ela nasceu nas fazendas ao sul de Tijuana. E depois ela migra, né? Ela diz que ela atravessa o rio, que é o Rio Grande lá, que separa. Ela chega nos Estados Unidos sem saber falar inglês, né? Então, ela diz que ela mesma fala um espanhol ticano, que é uma mistura de espanhol com línguas ameríndias que se falam no México, com o inglês. Então, ela fala uma língua toda misturada. Por que eu estou dizendo isso? Porque a própria Anza Aldua, no livro dela, o livro dela já é uma fronteira. Você não consegue dizer exatamente se ele é um ensaio acadêmico, se ele é um livro de poesia, tem capítulos que são só poesias, por exemplo, no livro dela, se é uma autobiografia, então, se é um escrito mais espiritual, porque em vários momentos ela vai trazer a questão da espiritualidade, Atzalan, Quetzalcoatl, todas essas coisas assim, mexicanas. Então, o próprio livro dela já fica numa indeterminação de gênero. Você não sabe a qual gênero ele pertence, se ele é um acadêmico, se ele é poesia, que porcaria é essa, né? E essa indeterminação de gênero tem também a autobiografia dela lá. Então, a escrita dela é muito forte em cima da história dela, em cima das coisas que ela passou, dos preconceitos que ela viveu e sobreviveu a eles. 100%. E é um dos motivos que me faz amar Anza Aldua também, né? Mas olha só, o Pedro está falando dessa questão da identificação textual dela, a dificuldade que ela transita também na questão da escrita, o próprio Derrida também, um pouco, né? Porque, assim, eu, pelo que eu, né, me recordo, assim, o Derrida, ele considera a filosofia também até um subgênero da literatura, né? Algumas pessoas não gostam disso, né? Como é que você vê essa posição? É, não, tem isso, mas o Derrida é muito mais clássico, a gente não tem como negar. Até o modo como ele tenta ser transgressor é meio clássico. Os livros mais transgressores dele, como, por exemplo, é o Glass. O Glass é um livro que ele deve ter infartado um designer, porque ele escreveu nas bordas, ao contrário, espelhado. Enfim, ele com certeza surtou um designer para fazer aquele livro. Mas mesmo assim já é uma transgressão mais tradicional, né? Até porque o próprio Derrida vai falar que ele queria ser francês. Tudo que ele faz é pelo zelo, né? Isso é uma coisa muito difícil de se dizer do Derrida, que eu acho que a Anza Aldua traz também, que é a gente costuma utilizar o Derrida contra o que a gente não quer na vida. Então, por exemplo, nós falamos muito em desconstrução da masculinidade, desconstrução disso ou daquilo outro, mas está lá muito claro em vários livros, mas dito mais claramente, está lá no monolinguismo do outro, quando Derrida fala só se desconstrói o que se ama. E aí quando eu li isso eu fiquei, caramba, que loucura, como assim só se desconstrói o que se ama? Porque para mim desconstrução era quase uma arma de guerra, né? Você usava em prol da justiça social principalmente. Aí ele explica que o que ele tem é um zelo com o francês tão grande, mas ele vai chamar de uma hipérbole de zelo, né? Ele tem um cuidado tão grande com o francês que, primeiro, o francês já não vira mais o francês natural, porque ele já é tão trabalhado, ele já é tão refletido, toda palavra antes de dizer, que ele se torna artificial, já não é mais o autêntico, o genuíno, natural, mas já é uma coisa artificial, já é uma coisa produzida ali. E segundo, que ele também quer, na verdade, né, desenclausurar o francês de tudo aquilo que o limita, para ver até onde isso que é o francês pode chegar. Então, de determinada maneira, por mais que seja 100% torto, né, ele busca ainda
o francês. O problema é que ele cria, né, uma versão marginalizada, uma versão marginal, que não corresponde à visão do centro, que não corresponde à visão teoricamente, aqueles que são representantes legítimos da cultura francesa. Ele cria uma visão marginalizada do francês. Não a visão representante legítima, mas uma espécie de ilegítimo. Que nem Anza Aldúa faz muito. Anza Aldúa também diz que vai criticar o México, e ela inclusive avisa no livro: olha, só eu posso criticar o México, vocês aí não podem não. Eu critico o México porque eu amo o México, porque eu quero livrar o México de tudo aquilo que eu considero injusto nele, todo o machismo que ela encontra lá, todos os problemas, crescendo como mulher, ela não pôde ser alfabetizada, por exemplo, na família dela. O pai dela não deixava ela ser alfabetizada. Então, ela explica muito bem que quando ela está criticando o México, não é para decretar a morte ou a falência do México, ou então dizer que a gente tem que superar o México. É afirmar o México, mas não afirmar o que passa pela representação legítima, a representação capital, né, que mora lá na metrópole, na capital. Não é mais a representação do centro, do núcleo, do cerne legítima da capital. Mas é uma representação periférica. E o que ela quer, a Anza Aldúa, é dar voz a todas as representações periféricas, fronteiriças, que existem dentro da cultura. Que é nada mais do que evidenciar o dissenso. Não, mas aí que tá uma coisa que você falou e que eu tentei perguntar, acabei não construindo bem. Porque o Derrida, segundo você acabou de falar, ele queria ser francês. Anza Aldúa, ela não parece que queria ser mexicana ou americana. Ela queria ser outra coisa no meio disso. Não é? Estou errada. Olha, é um pouco difícil, porque se você fosse me perguntar o que que Anza Aldúa quer ser, aí esse é um mistério da vida, né? Esse daí eu realmente não sei muito te responder. No Derrida dá para localizar melhor. Ele quer ser francês. Inclusive, ele fala muito de como ele lutou para eliminar o sotaque argelino dele, de quando ele foi para a França, que ele queria eliminar o sotaque argelino. Enquanto isso, né, Anza Aldúa, eu acho que se eu fosse dizer o objetivo da Anza Aldúa, ela quer ser periférica. E aí não importa de que cultura ela seja, o que ela almeja é a periferização da cultura. É levar a capital, levar o centro da cidade, levar o centro, né, à periferia. Tanto levá-lo ao limite para, como se diz, né? Ah, fui levado ao limite, por isso que eu me comportei de maneira imprópria, não aquele meu próprio, meu genuíno, mas fui levado ao limite, por isso que me comportei de maneira imprópria, por isso que eu mudei, mas também levar ao limite, né? Levar ele até as fronteiras para ver o dano que a metrópole faz por lá, para ver o quanto que é destruidora a metrópole para a periferia. Então, Anza Aldúa, ela tem esse movimento muito forte de periferização, que eu diria, que se ela almeja ser alguma coisa, é periférica. Legal, maneiro. O Pedro, o que que te levou a estudar essa questão? O que que você te motivou a estudar fronteira? Olha, eu vou ser sincero aqui. Pode ser sincero. Bem, é complicado, né? Porque assim, eu moro no subúrbio, eu sempre morei na Zona Norte a minha vida inteira, e eu tenho muita cara de playboy, muita cara de gente da Zona Sul, de rico, tenho um bigodinho maneiro. Quando eu falo para os meus alunos que eu moro em Madureira, eles mal acreditam. Eu sou da Regional Metropolitana 3. Então, eu só dou aula na Zona Norte também. Eu dou aula no Jacarezinho, no Alemão, em Jardim América, Vigário Geral. Dou aula só em Pico Irado. Amo meus alunos, meus quarentenadinhos. Aí, eu sempre. Sim, eu sei que é um drama de gente branca. E eu admito isso até com um pouco de vergonha. Mas eu sempre me senti um pouco deslocado no meu lugar. Nunca me senti muito pertencente ao IFIX.
porque lá tem muito playboy, tem muita gente. Eu conheço uma pessoa, inclusive, do IFIX, que é herdeira da família real e teve o direito de reclamar o título de Dom na identidade. Aí ele e o irmão são Dom Fulano de Tal e Dom Fulano de Tal na identidade. Moram no Leblon, estudantes do IFIX, né? Porque lá muita gente faz cosplay de pobre. Aí, nunca me senti muito confortável. Nunca tive dinheiro para dar rolê com essa galera que viajava todo final de semana também, e eu trabalhando lá, né? Não podia nem viajar por causa do trabalho. Hotel, inclusive, quando é férias, quando tá todo mundo viajando, é quando você mais trabalha. Aí, nunca me senti muito pertencente lá. Mas, ao mesmo tempo, eu também sempre me senti um pouco deslocado do subúrbio, porque eu sempre fui queer. Então, assim, futebol, para mim, sempre foi um assunto que me dava na telha, entendeu? Nunca consegui conversar sobre futebol. E, no geral, eu também sempre me senti um pouco deslocado nesse espaço, entendeu? Como se eu não fosse o representante legítimo, o autêntico, né? O representante da capital, o representante do centro, o representante central, de nenhum espaço onde eu ocupava de determinada maneira. Então, esse entrelugar de pertencimento e não pertencimento sempre foi uma coisa que me cativou. Então, isso é interessante, esse entrelugar que você está falando e está trazendo como fronteira. Eu, quando estava fazendo o meu doutoramento, percebia isso muito nas pesquisas, nas entrevistas. E eu lia muito a Neuza Santos Souza, que é uma das grandes psicanalistas negras que a gente teve aqui no Brasil. E ela chamava de não lugar, né? Que o negro, quando ascende, né, ele fica no não lugar, porque ele não já pertence à maioria do mundo dos negros, e também, de certa forma, ela não consegue ingressar no mundo dos brancos. Então fica no limbo, né? E ela chamou esse limbo de não lugar. Me lembrou bastante essa perspectiva teórica que ela trazia na obra, né? Que eu acho que é um ótimo texto também. Se você não leu, Tornar-se Negro, né? Acho que é fundamental para todo mundo que... Eu já li muito a Sueli Carneiro, de psicologia também, além da Lélia, né? Que são duas lindas, maravilhosas aí. Não, acho que a Neuza Santos Souza é um livrinho bem pequenininho, Tornar-se Negro. Eu acho que ele é tão completo, tão bom, ele é respeitado tanto na academia quanto no movimento negro. Assim, toda vez que eu vou em alguma reunião de coletivo, tem sempre estudo sobre o livro da Neuza. Ela era incrível, né? Como a Virgínia Leone Bicuda também, né? São mulheres que trouxeram umas contribuições muito importantes para esse tipo de discussão. Então, Pedro, como o nosso tempo está quase acabando, eu queria fazer só a última pergunta que eu faço para todos os alunos. Como é que você acha que sua pesquisa contribui para o desenvolvimento da área de filosofia e para a sociedade como um todo? Então, você estava falando do lugar do negro dentro da universidade. Eu total imagino que seja um não lugar. É óbvio que é um não lugar. A universidade é um espaço super branco. Eu já trago, né, até por causa do meu orientador ser o Haddock, eu trago mais pro lugar do queer, né, de como que o queer se comporta ou pode se movimentar dentro desses espaços que também tentam eliminar ele de determinada maneira, que também tentam não aceitar ele, que também tentam não negar. E até, né, o problema que existe de normativização do espaço queer. Então você tem um movimento de fazer uma espécie de que é o Paul Preciado, que é um filósofo que eu gosto muito, escreveu o Manifesto Contrassexual. Tem um outro livro dele que se chama, inclusive, só um segundo, deixa eu ver se está aqui. Ah, não está aqui, eu ia mostrar, né? Porque foi traduzido por uma aluna trans de filosofia do IFIX, esse texto, que é a Inaê. Ela traduziu esse texto, que ainda não tem em português, do Paul Preciado, que se chama Terror Anal. Aí, esse texto, o Paul Preciado vai utilizar um termo que é o homossexual manso, que é aquele homossexual que não atrapalha nas dinâmicas da sociedade, ou seja, em como a sociedade entende a si mesmo. Então, ele vai casar, ele não vai atrapalhar as dinâmicas de relacionamento, ele vai trabalhar, não vai atrapalhar as dinâmicas de trabalho, na verdade, as dinâmicas de exploração, né? Então, eu acho que
discutir esse intralugar e essas periferias dos espaços é importantíssimo para todo mundo, porque essas pessoas estão em todos os lugares. Eu falo isso na minha dissertação, né? Esse edifício que é a cultura, esse arranha-céu que é a cultura, a gente vive numa esquizofrenia tão louca que, teoricamente, quem é doméstica, quem teoricamente está ali dentro do lar, é doméstica, não é estrangeira, é doméstica, não é proprietária, não é dona da casa. Ela é uma espécie de tolerada, entendeu? Invasora tolerada. Então, mas ela está lá dentro do espaço, ela não morreu. Ela está lá dentro do espaço. Então, toda cultura, todo microsistema, a gente não precisa nem pensar no macrosistema, mas microsistema dentro de casa, dentro da faculdade, dentro da escola, dentro do hospital. É importante ver as populações e as pessoas periferizadas, né? Que não são o cerne, o núcleo, a metrópole, a capital daquela coisa. Nossa, muito legal. Olha, Pedro, eu fiquei muito encantada com o seu tema. Eu Ai, espero que querido, você muito encontre. obrigado. Muito encantada com o seu tema. Muito interessante mesmo. Sobre essa questão de fronteira, eu nunca tinha pensado fronteira em termos filosóficos, né? Como você tão bem explicou. E eu, olha, espero que você continue no doutorado. Não sei se você já está acabando a sua dissertação. Sei que Eu está já até nesse me caso. entendi. Eu só Já ainda não sou defendeu? mestre porque deu uma pandemia no meio, aí eu não consegui pegar meu diploma. Ah, já terminou? Ah, então parabéns! Achei que estava acabando ainda. Eu Então, olha, defendi espero que você. literalmente 3 dias antes da pandemia fechar tudo. Ah, que maravilha! Olha, então parabéns pela sua conclusão. Eu espero muito que você continue com o tema no doutorado, né? Porque a gente precisa continuar. De repente a gente amplia aí para Anzalua, Derrida, Lélia, não sei, né? Estou dando aqui mais ideias. Entendeu? Não estou lançando nada, não. Estou lançando aqui mais ideias. Então, assim, muito obrigada por aceitar o convite, por aceitar participar aqui e fazer essa bela apresentação que você fez agora para a gente. Obrigado você por ter me aceitado, me convidado e me dar essa oportunidade aqui. Continua com esse trabalho lindo que você está fazendo. Eu assisto algumas de vez em quando, assisti a do Ravel que teve. Então, gente, olha, eu também quero agradecer todo mundo que assistiu, desejar boa noite para todos. Se cuidem e aproveitem a quarentena para aprender novas coisas, ficando antenada aqui no Acontece e Fixo. Beijão, gente. Tchau também. Obrigado, Patrícia. Boa noite. Boa noite, Pedro. Gente, olha, muito obrigado para todo mundo que assistiu, ficou com a gente aqui na live do Pedro. Quero só lembrar que todas as terças e quintas, às 18 horas, a gente faz a live com os alunos de pós-graduação do IFITS. Amanhã, às 15 horas, nós vamos ter uma live com um convidado especial, que é o professor Ivanir dos Santos. E a live vai tratar sobre uma análise de conjuntura do movimento Vidas Negras Importam. Então, espero vocês todos também aqui amanhã às 15 horas e boa noite a todas e se cuidem.